Duda? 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 Olha aí! Duda, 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 Duda! Duda, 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 Duda! Pica-mo! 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 Duda! Duda! Peek-a-boo! Peek-a-boo, mommy! Peek-a-boo! Duda? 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 Beijo, Duda! Peek-a-boo! Beijo, Duda! Beijo, mãe. Manda beijo, mãe. Pica-mo! Fecha aí, Jônia. Brinca de um, dois, três. Agora ela vai, Duda. Lá vai. Agora ninguém pega nós, não, Duda. Agora ninguém pega, Duda. É um, é dois, é três. Achou graça, não? Só com a mãe que ela acha graça.